espetacular. Gigantesco. De tirar o fôlego. A Audi, mais uma vez, chamou a atenção da imprensa internacional no Salão de Frankfurt. Desta vez, tanto do lado de dentro, quanto do lado de fora do estande. A entrada do estande era um show à parte. E para se chegar ao local onde os carros estavam expostos, o público tinha que percorrer um caminho bem diferente. Lá dentro, o stand era dividido em quatro temas centrais: Audi Sport 4, Audi Tecnologia e Audi Ultra. Entre tantos carros, os destaques ficaram por conta dos carros super esportivos como o R8, do carro mais luxuoso da marca, o A8 Longo. Tiveram também carros conversíveis como o novo TT Roadster e seu painel futurista. Ou ainda, os SUVs da marca como o Q3, o Q5 e o novíssimo Q7 na versão exclusivamente a combustão. E também o Q7 e-tron 3.0 TDI 4, um veículo híbrido plug-in com até 56 km de autonomia totalmente elétrica. Mas foi na coletiva de imprensa lotada que estavam os carros mais aguardados da Audi no Salão de Frankfurt. A marca de quatro argolas centrou seus lançamentos ao redor da linha A4. Primeiro foi apresentado o A4 Sedan e o A4 Avante. A nova geração do A4 impressiona pela experiência de direção equilibrada e esportiva. Uma grande seleção de soluções de informação e entretenimento, além de sistemas de assistência altamente inteligentes. Um total de até 30 sistemas opcionais oferece assistência aos motoristas. O modelo médio também alcança altos índices de eficiência. Depois foi a vez da versão esportiva S4. E por último, a versão praticamente pronta do conceito e-tron 4, um SUV com propulsão totalmente elétrica. O conceito e-tron 4 permite uma visão do que será o primeiro carro elétrico da marca de grande produção que chegará ao mercado em 2018. O design do SUV é baseado em grande parte no desempenho aerodinâmico. A propulsão elétrica, utilizando três motores para gerar um total de 370 kW, segue o conceito do e-tron 4. A bateria de íons de lítio possibilita uma autonomia de rodagem de mais de 500 km e, desta forma, total praticidade para o uso no dia a dia. O e-tron 4 vem equipado ainda com tecnologia para condução autônoma.